Mas podemos continuar. BPN. Lembram-se do BPN? O BPN é um caso que, na minha opinião, e digo isto não é retórica, se não houver um julgamento a sério do BPN e extorsão, confisco, seja o que for, confisco é uma palavra mais simpática, aos antigos sócios da SLN do seu património, o regime não se aguenta. Assim, neste momento, a Sociedade Lusa de Negócios tem dos maiores patrimónios imobiliários do país, nomeadamente, por exemplo, na Praia dos Salgados, no Algarve, mas darei outros exemplos que não seriam tão simpáticos, onde vão construir um projeto imobiliário gigantesco. E como é que eles compraram esses terrenos todos? Como, aliás, fizeram os negócios todos da SLN. A SLN era um grupo económico em que uma série de cavalheiros que não percebiam nada de banca resolveram fazer um banco. Portanto, ninguém percebia nada de banca. Mas fizeram um banco no âmbito de um processo que está claramente ligado a financiamento partidário dos partidos do costume. Pois então, esses senhores fizeram um banco e constituíram naquele grupo, o BPN, era apenas uma empresa, num grupo de 200 e tal empresas, que umas funcionavam bem, outras mal, portanto havia empresas que funcionavam de facto. Mas havia ali uma grande vantagem naquele grupo, que era, as empresas que davam lucro, o lucro ficava nas empresas, as que davam prejuízo ficavam no BPN, estão a ver o negócio. Portanto, arranjavam uma empresa, neste momento a maior empresa de produção de castanhas da Europa, é da SLN, e funciona bem, dá lucro, funciona bem, e portanto ficou na SLN. Todas daquelas 200 e tal, aquelas corriam mal e davam prejuízo, o que é que se fazia? Pedia-se um financiamento ao BPN e ficava o buraco no BPN. Portanto, resumindo e concluindo, os ativos ficavam na SLN, os passivos no BPN. Quando o passivo já estava suficientemente grande e já não se conseguia aturar aquilo, em novembro de 2008 dá-se esse crime gigantesco, essa verdadeira bomba atómica no Orçamento do Estado, que é nacionalizar o BPN, nessa data negra que é novembro de 2008, e fica o prejuízo do lado do BPN. Mas já agora deixem-me dizer-lhes, e portanto a SLN foi à sua vida, hoje chama-se Galilei, e lá anda a fazer os seus negócios com as castanhas, em Trás-os-Montes, com a herdade dos Salgados, com a Praia dos Salgados, perdão, no Algarve, e farão muitos negócios, ganharam muito dinheiro, e aparentemente passarão todos impunes, quando alguns desses cavalheiros deviam estar presos, e mesmo que nem se saiba bem porque eles sabem exatamente porque é que estariam presos. Mas eu digo, naturalmente, com a justiça a funcionar. Mas atenção, como é que eu acho que se pode resolver esse problema hoje? Haja vontade do governo e haja vontade também, naturalmente, da justiça. Quando o BPN foi privatizado, vendido, portanto, ao BIC do engenheiro Mira Amaral e dos angolanos, e eles só ficaram, e eu farei a mesma coisa com a parte boa do BPN, portanto, com a rede de balcões, com os funcionários, etc. Compraram barato, mas enfim, isso é outra história, que é um detalhe para isto que eu vou dizer. Mas os ativos tóxicos e, sobretudo, as grandes vigarices do BPN ficaram num bad bank, que se chama Parvaloren, que é um banco do Estado português, que está ali, é um edifício na Avenida José Malhoa, quem quiser pode passar lá e ver. E o que é que está lá? Está todas aquelas vigarices que foram feitas no tempo do BPN. E que vigarices foram feitas? Foram financiamentos imobiliários a projetos que nunca se fizeram. E sabia que nunca se iam fazer. Qual era o truque? Era um promotor imobiliário compra um terreno agrícola, vai ali à Câmara, não interessa de onde, isto fez por todo o país, e transforma o terreno agrícola num terreno com grande capacidade construtiva, com grande, chama-se coeficiente de ocupação de solo, e depois faz um projeto, vai a um gabinete de arquitetos e manda fazer um projeto, e de engenheiros. E pegando aquilo tudo, vai ao BPN. Então o terreno que tinha custado 100, pela via da valorização na Câmara, passou a valer 1000. O projeto vale 4 mil, pedem um financiamento de 3.500 e o que é que deixam como garantia? Um terreno que vale 100. O BPN está cheio disto. São 2,1 mil milhões de euros de brincadeiras deste género, em que deram garantias 40 vezes inferior ao valor do financiamento. E isto para além de muitas situações em que o BPN chegava ao ponto de financiar o mesmo bem várias vezes, com documentos falsificados, etc, etc. Isto está lá. Portanto, se eu tenho conhecimento disto, como devem imaginar, o Governo português também tem, alguma da Justiça também tem, ainda por cima o Governo português tem, porque, como sabem também, apesar de mudarem os governos, há muita gente nas finanças que são sempre as mesmas pessoas. Bom, por lá ficando.
Aliás, a atual secretária de Estado do Tesouro trabalhava no governo socialista. Ficam a saber isso, caso não soubessem. A doutora Maria Luísa Albuquerque trabalhava com o secretário de Estado socialista e, curiosamente, quando chegou agora ao governo, quem é que ela levou para chefe de gabinete? A mulher desse secretário de Estado com quem ela trabalhava. E, portanto, naturalmente, há ali uma série de pessoas nas finanças que vão conhecer bem esses dossiers. Têm uma vantagem, conhecem bem os dossiers. Têm uma desvantagem, é que não querem falar deles. Esse é que é o grande problema.